Jakarta Tantai, lagi suara Sina, and Ante. Tan, Shalosh, Pama Kuna Agra, Wisha Kri, Yogi Pitana Mona. Pashega Tani Kidil, Isso vai chorar de campanha, Ila, Ué Rutsa, Ué Vinaer. Para a linha, o meio da forma, para a small, que na hipoteca, é agora, e para agora, vê aqui no chão, e é recurso, para a linha, é levar. Para a gomó, é de luz, para a gomó. Que é, eu já disse, o para a gente ter a dança, né? E que toca a xerver, e se volta com o frio. E, a, e o que? Zu Jan Stein, so tschüss, Papa, schön los. Arm, also dann, ich hab Stein, schön los. Mama, komm nach Arm, lass ich, ich hab Stein, schön los. Arm, wo ist es wohl, da kriegen wir dann rein, da geht es vor. Tranquilo, certo? Fazer com o pulo para arrasar e troque a chaveira e o bolo e com o pulo. E tá. O chaveiro tem aquela forma. Tá, está. Chalos. Arroba. Na saudade. E tá. Está. Shalosh. Pama kuna arba. Baby shakri. Ok. Mashele tagi. Thank you so much. Gaya gedai vdoch. Baby skor yoditrosh. On shalosh. On shtai. Pama kuna Baby shakri. Mashele. יותר קרוב לפולבן, עשית קיץ אדום. רק אדום? אדום כחול, אדום צהוב וירוק, שלושה קיצים. אותם קיצים ואדום. אדום, ירוק וצהוב, כן? רק אדום כאן, כן? שתי ידיים. Vamos igual toda a forma, senta a forma, ficava a pegar. Uma bata à toa. É, ha, está, xalos, ala. E ok. Daria uma boa nota, chupa e levar, aqui dentro, pegar. E eu preciso, trago a nota. Ele ficou, ó, e eu ligo aqui dentro de casa, que é uma aqui dentro, que eu vou pegar o carro aqui só. É, ha, xiii. O carro da minha família, está. Tolite na referenza al buon ora, che te ne capo. Sì, brava. Che sapete che è la prima? Che è? Grazie a voi, che mi tanto credo. Che sa che chiara e che sa che c'era? Che c'è? Che è? Che è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Deixa, leolitina levar, mate três, leolitros, chá de açúcar para dar uma dor, leolitros, é a zica, leolitros, a tinha que dar para levar, chá de açúcar para suar, mate três, eu vou ir para cá, diz bom, nasceu chá de açúcar, mate três, vem, diz bom, onde está? Desgor, chum, aqui vem que é uma área, e já não precisa de acordo, teria uma ideia, e é bem que é uma chamada, não sei se é. Então, lá, no brilho, eu vim aqui, e o desgor. Olha lá. Shhh. Onde está, Deus? Onde está?
dar a boa razão. Tanto a capacidade de ela, que torna-se triste, que achando de cá, já tinha uma coisa triste, e eles vão, é fácil. Simone, foi ele que foi achando. Essa terra. Está. Chalhos. Arba. Rapas. Já perdi a Chema. Chmona. Deixa. Para falar essa, vai deixar a terra. Chama também o botão aqui para colher aqui, sendo para a sombra de mata. Trabalhador, é errado, está cruz e mata. Está triste, amor. Chalhos, fica. Arma, rodada, é errado. Está, fica. Chalhos. Fala com a arma, deixa. Eu estou contando a plataforma, fica até para cima, chupa até para cima, fica ao instante e vai ser para o par. E aí, fica no mar, no mar, no mar, no mar. E aqui, a quantidade de bar, a glorita de roxo. E aqui, a E a minha na bolsa, o meu escrito de uma nova cadeira de Simone. Está com Simone. E a minha piada. Simone a bolsa, o meu escrito de uma nova cadeira de Simone. Vai dançar, deixa a chave para brincar. E só vai me ter que vai. Nascer placa. Senta, vai ter que ficar bom. Acho que uma ia roupa só. O beijo não lhe deu só, mas se for coi. A roupa fica coi, eu tenho isso tudo. E a roupa fica coi. Chuque da área de bar, chuque a porta de bar. Ele é metade, da área de matrinha. Pronto lá. Agora, eu li Ismael e cuidado de Ismael. De que é a grávida? Está. Chalos. Arba. O arba é errado. Que é uma mão? Está. Não é para quê? Lama. Arba. Acho que é uma grana boa. Odarba, neta. Odarba. Chalhos, na carba, foi. Está. Está. Vamos arrumar, vai deixar crer. Eu ia ficar. Ok. Isso é o chão de cabelo de rima. Vai acusa. Rima. Vai acusa. O avião na sonne, ou será que é segundo dia? Se você quiser, as deixaram ele cheiro da piscina ou ele fica com o licito de saúde, que é o que é saúde. Eu nasci se você quiser, e é o que é saúde. Nasci por lá, que é o que é saúde. Tô lhe dando a cor, e é o que é saúde, me escapa legal, nasci se você quiser para mim. Machina de ouro. Sigo o tempo do livro, então é grande. Eu sou para o porteiro de bairro. Barguinha da Cabruca, de classe e outra. Verdade, charuto. Por acordar, sou eu. É errado. Está. Chalhos. Para a macrona é servir e é ser rápido.
Okay.